Vamos comer uma coxinha de meio quilo comigo? Pra combinar com essa coxinha gigante, peguei minha maionese de 1 quilo. Confesso que eu não gostei muito dela. Tô usando pra acabar mesmo. Que delícia. Cheguei no recheio na primeira mordida. Isso assim é 7,50 que valeu a pena. Olha o tantão de recheio. Eu pedi de frango com catupiry, então vem aí. Então no final da coxinha não chega no catupiry. Finalmente a bocada perfeita. Acabou também. Uma mordida. Um pouquinho aqui ainda. Ah não, que miséria. Coxinha de meio quilo pra ter 2 mordidas de catupiry. Sério isso? Tô decepcionada.